sai. Mas já tá demais. Vou construir de madeira agora. Vai carregar minhas armas. Já tá full já? Fechou. Botou hoje de Tifu, ó. Homenagem a ele, eu tô sem. É, isso aí. Tô atirando na habilidade zona, né? Que pena que eu não tô com loirinha. O loirinha é igual ele, velho. Tô de chinesinho. Chinesinho é mais habilidoso. Os chineses são os caras mais habilidosos. O que é essa subzinha aqui? Verde? Sei lá de quem que é. Ah, tá voando aqui. Vou tirar daqui, senão eu vou pegar ela sem querer. Uma coisa que eu queria muito achar era uma Digo. Ah, quer pelar de Digo, então. E galera, ó, se liga só. Aproveitando que o Perigo tá farmando ali metal, se liga nesse aqui, ó. Keyboard King. É uma loja, tipo, parece uma loja informática aqui embaixo. Ó, olha esse painel, que massa. Eu nunca tinha visto isso, tá ligado? E tem uma TV. Aí você sobe e tem uma lan house aqui em cima, cara. E olha, cada tela... Tem uma parada, ó. Aqui são os quadros, uns pontinhos, tipo, uns círculos. Aqui é meio psicodélico, cara. Mano, que brisa. E as cadeiras são cadeira gamer ainda, ó. Elas ficam mudando de cor, ó. Nossa, velho. Sem luzes a cadeira. A cadeira, tipo, não é uma cor. Vamos focar no X1. Bora. E, galera, é muito bom você arranjar um amigo pra fazer esse tipo de coisa, tá ligado? Pra vocês treinarem. Treinarem mesmo. Não ficar só zoando. Tipo, treinar pra você ficar bem na construção e tudo mais. E o Perigo, a gente tem um padrão que nós dois constrói no F1, F2, F3, F4. E muitos acham que é mentira. Que é, tipo, dá pra colocar outras teclas, entendeu? Em vez disso. Mas não. Nós constrói padrão mesmo. Vai, Perigo, bora. Quer ir encostadinho ou você quer ir aqui, ó? Vamos encostadinho. Vamos encostadinho. Vai, no 45. 44, 45. Bora. Fechou. Nossa, mosquei aqui. Essa vai sair na frente. Não sei se eu coloquei telhado em você. Vou tirar de um. Eu não consigo comprar V-Bucks. Eu consigo comprar V-Bucks. Olha o meu TV Central. Olha, eu tô com o Lógico. Quem? O Diabetes. Olha. Ah, eu senti uma câmera. Tá. Olha, eu não consigo comprar V-Bucks. Ah? Estou a falar para o Ricardo. Ricardo! Ricardo! Eu não consigo comprar V-Bucks. Está tudo bugado. Por quê? Compra uma skin para mim. Eu vou comprar agora. Olha, não dá para comprar V-Bucks, isto está tudo bugado. Quantos V-Bucks tens? Eu vou comprar ainda, tá bem?
Está tudo bugado, não dá. Está bem de longe. A minha está mesmo aqui, olha. Tu não fiz mais baixo no play? A minha está mesmo aqui. Mas olha, eu vou para essa pro. Não dá. Não dá para comprar bebês. Oh puto, eu estou a ficar feliz. Olha, compra para o Fortnite, meu Andrés.